Após a saída de Isaac e Fernanda de A Fazenda 16, o reality, participantes caem no choro e o Zé Love perdeu completamente o controle. Você também vai ver, vem jogar móvel nos outros. Vem tá ameaçar feliz, agora. Tá feliz, Luana? Tá feliz? Tá feliz? Vai me ameaçar de novo? Valeu, meu povo. Deixa seu like e se inscreve.